Olá, tudo bem? Seja bem-vindo ao nosso primeiro Compartilha Aí. A partir de agora, todos os meses, nós teremos esse canal de comunicação, onde você vai poder falar com a gente diretamente aqui na Associação Mato Grossense. Meu nome é Richard Ogalha, eu sou o novo diretor para o Departamento de Comunicação e estou à sua disposição para receber essa sugestão, para também ouvir um pouquinho do que está acontecendo aí na tua igreja. A gente vai estar de ouvidos abertos, de olhos atentos, para que em cada momento a gente não perca nada do que está acontecendo aí com você, ok? Eu queria começar então te fazendo um pedido. Compartilha aí. O mês de fevereiro terminou, né? E terminou com uma grande bênção, igreja reunida nos 10 dias de oração. Na verdade, iniciamos março assim. E a gente acompanhou um bocado de coisas que aconteceram aí na sua igreja, através de fotos. Fotos que seus pastores mandaram, né? E a gente aqui no grupo recolheu. Você pode ter uma ideia do que a gente está falando, vendo aí algumas fotos que a nossa equipe preparou. Bom, mas a jornada não acaba aqui. Muito pelo contrário, estamos iniciando o Primeiro Deus. Você lembra das 40 madrugadas? Pois é, ela mudou um pouquinho de nome. E agora o Primeiro Deus tem o intuito de continuar trazendo você na primeira hora do dia, no primeiro momento da sua vida, a cada dia que você acorda, juntinho de Deus, ok? Então não deixe de participar dessa campanha, né, desse projeto Primeiro Deus, porque isso é importante para você. E já que começamos março, o dia 17 de março é um dia muito importante, Dia Mundial do Jovem Adventista, Global Youth Day. Você agora tem que pensar muito bem no que vai fazer. Movimenta a tua galera aí, querido jovem, dentro da sua igreja e vamos às ruas. Porque, afinal de contas, a ênfase do Global Youth Day desse ano é atendimento a necessidades. Não as suas, não as da igreja, das pessoas que estão aí fora, ok? Então, se você juntar o seu pessoal aí e for distribuir comida na rua, não esquece de mandar pra gente ou de postar em qualquer rede social através da hashtag GYD18. E tudo que tiver ali a gente vai conseguir pescar, ok? Se você decidir distribuir água no semáforo, se você decidir ir à praça e atender ali, levar comida para pessoas que estão ali deitadas, não tem problema. A ênfase é atender necessidades das pessoas que estão ao nosso redor. Quem sabe você conhece a necessidade de um vizinho da igreja, talvez até de alguém da igreja, movimenta a sua galera e vamos atender a nossa comunidade com aquilo que a gente sabe de fazer de melhor, amar. E ainda tem coisa muito importante acontecendo em março. Você sabe que a Semana Santa tem ano que ela varia, né? Tem ano que acontece em abril, tem ano que acontece em março, mas nesse ano 2018 a Semana Santa já começa no dia 24 de março. E você não pode ficar fora. De 24 de março a 1º de abril, a nossa Semana Santa vai acontecer e o tema é Libertos. Portanto, motive a sua igreja, mobilize a sua igreja com as comunidades de amor, atendendo os seus vizinhos, os seus amigos durante a semana e depois celebre com eles na igreja no final da semana. Aliás, você vai ter uma ajudinha para fazer isso. Assim como no ano passado, a igreja também preparou um filme esse ano chamado com Libertos, que é o tema da semana. E você vai poder trazer o seu amigo para assistir isso. Para você ficar com um gostinho na boca e não ficar fora dessa, a gente preparou aí um teaser para você ter uma ideia de como vai ser. Chegamos ao final do nosso primeiro encontro. Posso ouvir um? Ah! Mas não esquenta não. Mês que vem a gente se encontra novamente, né, dentro do nosso canal de comunicação da Associação Mato Grossense. A nossa equipe de mídia está pronta para atender você. Não esquece disso, tá bom? Se inscreva no nosso canal, curta as nossas redes sociais e não esqueça, compartilhe aí.